Fala, galera, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje, galera, estamos aqui no Euro Truck Driver, beleza? Mais conhecido como ETS 2, para celular, né, mano? E bora pegar uma carguinha aqui nesse jogo, fechou? Já tô fazendo uma livezinha hoje, não tô gravando esse vídeo na sexta-feira, mas vai estar saindo no sábado, talvez, certo? Vamos tá pegando uma carguinha aqui. Se gostar, deixa o likezão. Inscreva-se caso vocês não foram inscritos aqui no canal. Beleza? Companhia pra GG vai dar aquela fortalecida. Beleza? E, mano, não sei se vai combinar muito bem, mas. Não sei se eu pego essa carga de carros, mano. É. Jogo completamente americano, né, mano? Tá ligado? Não é um jogo brasileiro, um jogo BR. Mas. É o que nós temos pra gravar hoje, tá, galera? Podia estar jogando no dia 27, podia, mas eu, mano, vou dar um close aqui, ver se eu consigo pegar outra, mano. Essas cargas aqui não vai combinar com esse caminhão, velho, que eu não sei que deu boa. Deu, agora só engatar. Tem vários tipos de câmera, né, mano? Vamos pra primeirinha que eu tava mesmo. Tá lá testando já o game. Beleza, da nossa, mano. Nossa, acelera uma chapa. É isso aí. Vai esses bagaceiros aqui, né? Não vou saber dizer o que é. Mas beleza. Cê tá doido, meu parceiro. Joguei bem top, mano. Eu gostei demais de jogo aqui. Bem da hora. Joguei, inclusive, né, mano? Mas. Essa versãozinha aqui é uma versão um pouco diferente. Mas é isso. Mano, é pra que lado? É pra isso? Beleza. Tá pega, menor. Anoitecendo aí, ó. Mandar os piscar alerta aí que tá ligado. Vou pegar em multa, mano. Cuidado aí. Passa pra esse lado aqui. Eita, pega pra ser assim. Acabei batendo. Mas beleza. Dá nada não. É, como é que foi aquele trem lá, mano? Dá só um zoom aqui. Aí também estraga, né? Vai vir trem, mano. Se liga. Esperar ter que parar, mano. Esperar o trem passar. Ligar o farol, né, mas não vou ver nada. Passei, meu chapa. Bora, mano. Você tá doido. Bicho é grande, hein. Ah, pro sinal. Eita porra, NPC, doido. Não, bota pressão. O time Kadrive tava fazendo os mods pra esse jogo, mas infelizmente ele não saiu, tá? Tá, galera? Olha, tá vendo? Esse APK é dele. Mas eu não tô gravando pra não dar spoiler em nada, né? Que ele ainda não, acho que ele não postou nada sobre o jogo aqui. Com os bagulho lá, eu vou dar só uma dormida aqui. Tá ligado? Ele ronco. Faz um videozinho um pouco maior, né, mano? Sai um pouco do normal. Tipo assim, mano, tem vezes que eu demoro pra postar vídeo, mas esse aí é ter que fazer o quê, mano? Desligar o caminhão? Desliguei, mano. Mas também não tava em cima do bagulho. Para aí. Desligou. Aí é fião. Mecendo. Eita, pega. Assim aqui.
Tem um print aqui, né, galera? Pop tá de thumb. Rapaziada, joguinho bem top, né, mano? Mas se gostou, deixa o likezão. Inscreva-se caso você ainda não for inscrito aqui no canal, beleza? Como eu falei, mano, eu acho que depois eu vou fazer uma livezinha de jogo aqui, certo? Vou ver aí o dia. Mas é isso, se gostou, deixa o like. Valeu, falou, é nóis, até o próximo vídeo. Fui.